Assim, eu me sinto mais segura para ir para aquela ilha e depois eu tiro essa escada daqui. Que aí eu vou fazer um patamar que vem direto para cá, tipo, que vem daqui, aí outro que vai ele seguindo. Então, a ideia é dessa nova escada subindo, tá? Ela vai subindo aqui, vai ter esse patamar até ali, aí vai subir mais um pouco até ali. Eu acho que vai dar certo. Ficar nesse zigue-zague doido que eu tô aqui. Eu assumo que eu tô incomodada por estar meio torto assim, essa escadaria. Tá me lembrando Harry Potter, sabe? Quando eles, tipo, tão andando e tem que ficar parado na escada. Porque olha isso, gente. Não era tão desorganizado assim. Ah, mas nossa, tá bem melhor a escada agora. Tá descendo aqui, aí é só descer, virar, melhor aqui, ó. Vira e volta. E dá uma cambalhota. De comida, acho que já tô. Um pouquinho melhor. Tem esses daqui, tem os que estão aqui. Tá de boa. Vou tentar farmar os blaze. Lembrei aqui porque eu peguei. Cadê? Aqui. Ai, vamos lá, né? Brava, que eles estão me dropando mais o suporte de poções do que a vara. Ai! Ela tava me esperando, né? Putz.
Ai, filho da mãe. Dropou. Mas eu acho que eu vou morrer. Tô tancando. Tô tancando. Mas é aquelas, né? Tipo... Eu teria que, tipo, vir aqui, colocando um bloco aqui. Não sei se eu tenho skill suficiente pra isso. Bloco, mas eu não tenho habilidade, sabe? Quando você sente que você pode cair no void por causa disso. Ai, caramba. Não dá pra vir ainda não. Mas estamos conseguindo matar, isso que importa. Matar e não morrer. Ai, não, não. Filho da mãe. Que beleza, não sabe? O que é matadora de pillagers? De meu peitoral. Vocês acham que estão lidando com quem? É a matadora de pillagers. Veio a última. Meu Deus, não acredito, é a última, gente. Ai, vou ter que pegar uma hora dessa live. Colocar, finalmente. Ai, peraí, então deixa eu preparar aqui. Ninguém tá me vendo. E aí, pessoal. Depois de uma hora farmando para de blazer, consegui as 48. Quer dizer, 24 por parte de blazer e as 48 pós de blazer. Finalmente vamos ter a próxima ilha. Eu tô com medo. O que vai ser? Vamos lá.
Olha isso, eu vou mostrar as estatísticas. Olha o tanto de Blaze que eu matei. Está na hora de uma nova ajuda. Essa ilha te fornecerá recursos para praticar magia. Use para se fortalecer. E onde é que ela foi gerada? Então, como que eu chego lá? Eu me aproximei da tela pra ver o poder de Magma Kilda. Mais uma morte diferente. Vamos lá ver. Será que tem mais alguma coisa aqui? Eu não preciso dar tanto dano assim. Vou trocar porque eu tô vendo que ele está. Mas essa hitbox é bem bugada, hein? Caramba! Aqui. Força. E se eles dropam frasco de água. De brincadeira que eu vou ter que colocar mais Blaze. Eu vou chorar. Eu gritei. Mais uma. Uma hitbox horrorosa.
E outra ilha. Eu fiz uma semi-farmzinha. Não precisa bastante. Ah, tá. Fiz um dano mais significativo. Boa. Nossa, cara. A ilha do Blaze. Os vizinhos vêm pra mostrar o que você tá fazendo. Mas vamos entrar na ilha aos poucos. Aqui. Armar mais blocos. Essas... Não tem coisa pra ninguém assistir. E tudo de novo pra cá. Obrigada a todo mundo que assistiu. Isso, gente.